se eu me virar. Daqui a pouco eu vou pro canto. Na frente dele, Bruno!
dividir. Bruno, divide lá e aqui, ó. Fica nesse meio aqui, ó. Vamos atacar um pouquinho. Vai pra aí, pronto. Aí tá bom. Vem, passa pra trás. Bora, ganha. Vem, vem. Bora, isso, vem. Vai dar tudo agora, 6 pra 2, 3 pra 3. Bota um pouquinho mais chato, né? Sobra o Edson. Sim, sim. É nóis. Isso é gente, caralho. Boza. Meu Boza, vai você na primeira bola. Porã, tô ali, ó. Porã, atrás. Vamos!
aí. Dá um espalho aí. Agora desce, vai ser longe. Agora desce, João. Aí, a tua. Ah, mais atrás, João. Troca! Ei,
Lateral, lateral!
25. Kaique. Kaique. 24. Vai pra 25 já. 35. Aham. Não deixa cair. Bora! Bora nas costas, menino! Deixa eu ficar, vamos! Vai, vamos! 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 Vamos!
Thank you.
Saiu o sol, já choveu, agora é inverno.
Lucas! Lá em cima! Ô Bruno! Essa bola está sob pressão! Joga aqui! Vai você! Vai!
Aí, pronto! Mais uma! Sabe quanto tempo tem de jogo? 16:50. Vem, posiciona, vem! Tô chegando na metade agora. Lateral! Aqui, protege aqui, Biba! Protege aqui, Biba! Protege! Fica no da frente! Vem aí! Thank you.
Thank you.
divide aqui, ó. Fica aqui nesse meio aqui, ó. Aí, aí, pronto. Wellington, divide lá. Bate, Gustavo. Wellington. Lá, ó. Wellington, divide entre os dois lá. Passa pra trás. Vamos fazer o golzinho? Ei, Pimentel!
por aí, tá bom. Na frente da nossa bola, tira o peso dela. Correr lá entre o goleiro e a zaga. Yeah.
Eu não esqueço, eu não consigo. Tá.